Olá pessoal, aqui é a GDM, Ismael aqui. E aí, moço? Prazer, Michael. Michael. Tu parece que és muito extrovertido. Yeah, já agora ele é o Peti, o mais novo dele. Nós somos da GDM, viemos falar do freestyle. E para já, só informar que eu sou o melhor de Moçambique. Na competição nacional eu ganhei. O Michael ficou em segundo lugar. Infelizmente o Peti ficou em quarto lugar. Naquele tempo ele não treinava nada, só ficava em casa a jogar game. Eu acho que é o que influenciou ele a ficar nessa posição. Eu me dediquei muito, é por isso que estou na posição. Mas é isso. Ok, ok. E o que tu tens a dizer acerca do comentário do Ismael? Primeiramente, boa tarde, bros. Michael, mais uma vez, prazer, membro da GDM. Por enquanto, eu vou ignorar o comentário de Ismael. Vou falar do grupo. Somos um grupo de jovens muito, muito focados. Somos muito focados, levamos a sério aquilo que nós fazemos. É praticamente isso. Eu comecei tarde, comecei com 17, então... Vamos profissional a praticar também. A praticar a modalidade. Então, tu quando és criança, as crianças têm uma flexibilidade incrível. Então, esse desporto também existe muita flexibilidade, de controle e tudo mais. E tu quando és criança tens mais chances de evoluir, ficar muito bom. Contando connosco agora, nós estamos a correr contra o tempo. Nós estamos a fazer muito esforço para aprender as coisas. Ter um bom nível para que possamos competir lá fora. Eu estou a fazer faculdade, estou no terceiro ano aqui na UDM. Não tem sido difícil gerir escola, né? Nós sabemos dividir o tempo, nós estudamos, nós quando voltamos da casa descansamos, estudamos e tiramos um tempo para ter nosso foco no nosso desporto. Quanto ao grupo, esse grupo é constituído por 5 jovens: eu, Michael, o Petit, meu irmão Ismael, o Oli e o Yuran Faisal. É um grupo de jovens com muita garra. O que eu admiro dos meus brothers é a garra deles. São muito determinados. Acho que é por isso que em tão pouco tempo conseguimos estar no nível médio. Não diria que somos bons, porque não somos. Na minha opinião, nós ainda estamos a começar. Então é isso. O nosso grupo é este, composto por 5 jovens, muito batalhadores. Gostamos do que fazemos acima de tudo, porque uns trabalham, todos estudam, temos outros a fazer, mas não desistimos, não usamos isso como desculpa. Quanto às competições, a nossa primeira experiência foi na África do Sul, campeonato sul-africano da Red Bull. Na Red Bull
vou confessar que estávamos com maninho medo. Estávamos a tremer, tipo quando chegámos naquele mole. O campeonato realizou-se num mole, um sítio grande, um shopping, mole um shopping, onde entram muitas pessoas, ali estava muito cheio, a pressão era grande. Uma das coisas que nos fez ficar com mais medo foi por ver outros atletas. Nós achávamos que fôssemos os únicos. Vimos outros atletas muito bons, inclusive um dos melhores de África, está na África do Sul, meu brother da Cipo, um piso para ele. Então fomos, ficamos todos no top 16, são 64 atletas, então nós batalhamos até os top 16. Perdemos no top 16, mas um de nós foi consagrado o melhor atleta, que foi o Oli. Ele não está cá, ele estuda na África do Sul, mas numa outra oportunidade vão ter o prazer de o conhecer. E depois dessa viagem, tivemos um mês ou dois meses para nos preparar para a Nigéria. Tentamos ir para a Rússia, não conseguimos, o dinheiro não foi suficiente. Como não temos apoio, nós é que custeamos as nossas viagens, as nossas despesas, então ficou um pouco complicado. Mas fomos para a Nigéria, conseguimos ir dois, eu e o Ismael. O Ismael ficou em terceiro lugar na modalidade de pana. Eu fiquei nos melhores 16 de novo. Ok, eu fiquei nos melhores 16 de novo. Yeah, foi uma experiência muito nice e estou no ranking dos 300 e alguma coisa freestylers do mundo, dos melhores. Eu estou no ranking, é um orgulho. E fiquei em segundo lugar no campeonato nacional. Organizou-se um campeonato nacional em novembro ou dezembro do ano passado, se a memória não me foge, onde eu e o Ismael fomos à final. Eu fiquei em segundo lugar, ele ganhou. Parabéns para ele, mas contudo foi sorte da parte dele, porque eu estava um pouco incomodado. Mas, praticamente é isso. Nós estamos aqui a batalhar, Este ano praticamente não fizemos nada, tirando algumas apresentações que fizemos nas televisões e tal, para mostrar o nosso trabalho, para ganhar visibilidade e tal, ver se aparece alguém que aparece alguém interessado em nos ajudar. Mas enquanto não aparece, nós estamos aqui a trabalhar, temos força para trabalhar, o pouco que conseguimos, guardamos. Quem sabe, próximo ano, o grupo todo irá participar em todos os campeonatos. São por aí 6 campeonatos, então não é fácil. Bem, freestyle é expressar-se através da bola, fazendo truques difíceis, truques que te definem, né? Dizer que freestyle de início não é uma modalidade simples, é bem difícil. Eu acho que foi por isso que eu entrei nisso. Eu de início comecei a fazer freestyle. Passaram-se 2 anos e eu não consegui aprender praticamente nada. Era só nem o básico do básico, eu não consegui aprender. Só no terceiro ano, quando comecei a competir, comecei a perceber qual é o básico no freestyle. Eu só treinava só para saber certos truques, eu não sabia qual era o básico, qual é a essência do freestyle, eu só fazia isso. Então quando comecei a competir fora, a minha primeira competição foi na África do Sul. Para uma primeira experiência, até que foi boa, né? Posso dizer assim, porque eu consegui chegar nos top 16. Nos top 16. Esta é a nossa história, GDM, Freestylers de Maputo. Muito obrigado, pela oportunidade. Fiquem com a GDM. Yeah.